nós teremos agora um novo governo, um governo que reacende as esperanças dos brasileiros. Há meses que o Congresso Nacional, a sociedade, enfim, o país todo discute a saída do governo da presidente Dilma. A cassação dela, o impeachment dela, que decorre não apenas de todos os problemas que o seu governo trouxe para o país na área da economia, na área da desorganização fiscal, na área do desemprego, da inflação, tudo resultado de uma incapacidade de governar o país, mas também em função dos crimes que ela cometeu. E cometeu crimes de responsabilidade previstos na Lei de Responsabilidade Fiscal e previstos na Constituição, por tantos erros, por tanta ineficiência, por tanta falta de controle do orçamento, da economia e da política. Estamos animados. O Brasil vai respirar novas esperanças e tenho certeza que terá um futuro melhor no curto, no médio e no longo prazo.